pai trabalhava aqui na Crilor, na época era Rodia, e chegava fim de ano a gente ganhava os brinquedos, né? De Natal. Daí eu, pelo nome, eu ganhava muito brinquedo de menina. Daí uma vez ele ganhou um brinquedo bom e vendeu e comprou uma sanfoninha de quatro baixos pra mim. Então foi onde eu passei a gostar do instrumento, entende? Você tinha que idade? Ah, eu tava com meus 5, 6 anos. Tá, mas por que? Por causa do seu nome? Como que é o seu nome? Meu nome é Iris. Muitos chamam de William, mas é Iris. Ah, tá certo. Aqui na Zona Norte sou conhecido como Iris do Gás. Iris do Gás. É. Tá certo. O nome completo seu, como que é? É Iris Pereira Santos. A data do nascimento? 29/1/57. Então, seu Iris, o senhor tava contando, começou a tocar com que idade? Com 5 anos, meu pai me deu uma sanfoninha de 4 baixos. Uhum. Daí eu passei a gostar do instrumento. E tinha um senhor perto, assim, logo perto da minha casa, que ele tocava. Então ele tocava lá no bar aos final de semana. E eu sentava assim perto dele, com o pessoal dele, no violão, eles tinham o conjunto dele. E eu divertia no bar. E eu ficava olhando, entende? Daí um dia ele perguntou pro dono do bar, porque esse menininho fica olhando, toda vez que eu tô aqui, ele tá aqui. Daí ele explicou, é que ele tem uma pequenininha. Daí ele me deu mais atenção, entendeu? Aí um dia ele quis ir lá ver minha sanfoninha pequena, e deixou mais entusiasmado, sabe? Daí depois eu peguei um 80 baixo. Daí eu aprendi só um pedacinho da Saudade do Matão. Mas dali eu fui aperfeiçoando. E hoje eu não tenho assim. Eu vou te falar a verdade, eu toco, mas eu não conheço notas musicais. Eu não estudei. Que nem uma pessoa te dá essa máquina na sua mão, é assim, assim, assim. Não. Meu pai me deu, falou, se vira. E eu fui se virando. E assim que você aprendeu? É. Nem, nunca sentou e assim aprendeu nada? Eu não conheço partitura. Notas musicais de jeito nenhum. Eu toco com os colegas de bar aí, quando a gente vai divertir um pouquinho, mas eu toco, eles que me acompanham. E daí você tá tocando tal posição, entendeu? Eles vão atrás. Vai atrás, e a gente diverte. Mas eu não tenho tanto tempo quanto o meu horário de serviço, né? Porque eu trabalho com gás e cozinha, isso aí é uma coisa que não tem previsão quando acaba. Ah, pra entregar, né? É. Então, e a primeira música que eu tocou foi Saudades de Matão? E aí depois, assim, o que que passou a ser o instrumento e a música na sua vida? Ah, eu gosto, né? Não tenho como profissão, mas gosto. O meu lazer é esse aqui. Entendeu? Por que que o seu Zé da Viola falou assim, ah, uma quadrilha ele pode tocar? Pouco. Seu Iris, quem que chama o senhor pra tocar ou ninguém chama? Não, antigamente eu era muito solicitado pelo Cenevaldo da Vila Cristina, muito conhecido também lá na o pessoal da prefeitura, mas é meio difícil. É difícil o pessoal chamar? É. Mas por exemplo, essa música aí de São João que o senhor toca, o senhor já tocou em quadrilha? Não? Já. Ah, eu já participei em escola, uma vez eu fui tocar lá na associação.
Fui convidado, sem conhecer ninguém, me levaram pra lá. A gente nem combinou o preço, né? Pá, vamos. Peguei e fui. Depois de lá, na época, só tinha grão fino, entende? Não tinha pé rapado. Eu vim com salário mínimo no bolso na época. Oh. Não, você foi comer ou beber, eu trouxe comer pra casa e veio com o saco com o bolso cheio. Ai, tá. Veio tanto a barriga como o bolso. Legal. Então, e hoje o senhor fala que é um hobby, né, que o senhor faz. Tá certo. Agora. Com essa aqui? E assim vai. Essa tem que conhecer, né? Ô seu Iris, então, nós estamos procurando também alguém que puxa a quadrilha. Hã? Corinthians. É, eu não, não sou. É, mas sabe, né? Sei, mas não sou. Tá eu não certo. Sou corintiano. Ô seu Iris, nós estamos procurando alguém que puxa a quadrilha também. O senhor conhece alguém que podia ir junto com o senhor ou não? Não conheço, amigo. Não, né? Não. Então se você souber de alguém. Quando eu vou sempre assim, lá e já tem as pessoas. Já tem, né? Eu só vou com o meu instrumento e. Tá, nós vamos encontrar. Lá alguém. Eu dou a. Dou, então tá joia. Seu Iris, o senhor falou que o senhor nasceu aqui, né? Aqui em Santana, na Rua São Jorge ali. Aqui na Rua São na Jorge. Na Rua da Feira de domingo. Na Rua da Feira. Os seus pais, de onde que eles são? Os meus pais, minha mãe é de Caraguatatuba, do litoral norte. E meu pai é da redondeza mesmo, de Pirassununga. Pirassununga? Da cidade de Pirassununga. Cidade, né? Com então é onde... Curioso. Então, agora, a gente é daqui de Santana mesmo. Tá certo. Mas e onde que eles se conheceram? Ah, eu não sei. Nunca perguntou? Não, nunca tive curiosidade. Tá certo. A sua mãe é de Caraguá, né? Esse traço meio índio é dela, será ou não? É. Uma vez até aconteceu um caso interessante, sabe? Quando você não parar dentro de casa, eu tava pra rua vendendo gás e atrás da matriz teve um acidente. Eu fui curioso, aquela roda de gente olhando, falei, nossa, deixa eu ver o que é. Cheguei lá, pela bermuda, conheci, nossa, falei, nossa, minha mãe. Nossa. Sabe aquela pancada que a gente leva na hora? Ela levou, ela foi atropelada? Foi. Você chegasse e ser um parente seu que tá no acidente. Com certeza. Daí, só pra dar água doce pra ele, a mãe dele. Legal. Pra poder te contar de tanto que eu sou bonito, fiz casal se separar. Mulher arranja homem, traz aqui pra me tratar. Tô te contando, nunca bem de te contar. Eu travessei o Paraíba, caçar lá do tempo. Tô te contando, nunca bem de te contar. Se sentar, eu dou rasteira. Já pensou se eu levantar? E assim vai. O senhor não faz isso com outra pessoa, esse desafio, não? Se achar uma pessoa que saiba... Aqui tem uma colega da minha esposa, que ela... Acha ela. Mas ela não... Ela só canta. Só canta, né? É, legal. Ela mora aqui perto mesmo. Ah, podia achar ela. Vamos lá, vamos ver se ela tá lá. Vamos lá, vamos embora.